Uma operação realizada pelo Exército e pela Polícia Federal para combater o comércio ilegal de explosivos foi realizada no Nordeste Mineiro. A comarca de Grão Mogol, no norte de Minas, foi quem expediu os mandados. Mas a ação aconteceu em Coronel Murta, no Vale do Jequitinhonha. A gente conversa novamente com o repórter Miguel Brás. Miguel. É isso mesmo, Saulo. No total foram expedidos seis mandados de busca e apreensão que foram cumpridos nesta manhã de quinta-feira. As investigações começaram quando dois suspeitos foram presos em dezembro do ano passado com mais de uma tonelada de explosivos na cidade de Salinas, também no norte de Minas então a partir das prisões a polícia federal descobriu que os explosivos foram vendidos ilegalmente por operadores de empresas atuantes na área de comércio e na área de comércio de explosivos e demolição também foi apurado que os valores referentes à venda ilegal dos artefatos estavam direcionados aos, aos proprietários de empresas localizados na região de Coronel Murta. Portanto, Saulo, com isso, as autoridades buscam localizar outros explosivos em situação irregular, valores e eventuais vendas ilícitas efetuadas pelos investigados, assim também como auxiliar na elucidação de outros crimes. Cometidos pela venda ilegal de explosivos. Esta operação contou com o apoio do Exército Brasileiro e o objetivo é combater crimes relacionados ao comércio ilegal de explosivos. Eu volto com você, Saulo.